Tudo tranquilo, pessoal? Tudo bom com vocês? E tamo na lida, pessoal. Limpando a lavoura de tabaco. Debolhando na enxada agora. Essa semana aí vai ser... Se não chover, e vou carpir a semana inteira, sumo. Já ontem viemos depois do almoço, demos uma pegada no início. E daí viemos só eu, o pai e a Vilcena, e hoje viemos mais a Sandra veio ajudar nós. E estamos na peleia, pessoal. Aí como tá de sujo o fumo, mas é. O fumo tá bonito, só o nabo aí que. Também tá bonito também, tá grande, mas não tinha sobrado tempo nós vim limpar. Mas agora nós já vimos se alinhando e é bom que desse Arturinho que o fumo tá aí, dela foi salitrada agora, já dá uma incorporada no salitre, porque nós salitremos essa última vez, agora nós salitremos pra lá antes da chuva, daí aqui depois da chuva, agora segunda-feira. E daí já vai batendo chato e vai incorporando o salitre. Carpimos já esse capão aqui, nós carpimos ontem à tarde. E o nabo é jaguarinha e já murchou. Não fica agarrado. Eu tinha feito o plano de carpir só em cima assim, da linha, para os lados colocar o herbicida. Ah, mas daí retorvi daí. Falei, não adianta, vamos cortar tudo esse nabo aí. Algum lugar fica assim, só ali. Mas daí nós vamos batendo a enxada, tem chegando uma terrinha no fumo aí, ele já. Tá com dia, já vai se ajeitando. Já. Mas tá bonito você ver o fumo. Agora tá pegando cor. Daí vamos passar. Eu acho que nós vamos passar para aquele capão ali de cima daí. Que lá também tá bem sujo. Tá perdido o fumo no meio do nabo. Aqui também tem esse capão, mas que nem dá pra ver que ela é. O mais sujo são as lascas assim que dá. Não é. Por sorte não é parei. Mas acho que vamos ter que passar em toda essa lavoura aí, catando o nabo. É, o herbicida que nós passamos, ele é na terra, assim, antes de plantar o sumo, ele segurou. Segurou, mas ele segurou só os outros tipo de erva daninha. O nabo, ele deu uma segurada, mas não o suficiente. Hein? Se não tivesse passado nada, ia ser pior. Mas isso aí. E se você não é inscrito no canal e fica até o final desse vídeo, se você gostar do nosso conteúdo, se inscreva no canal, deixa o joinha, comenta, compartilha e venha fazer parte da nossa família. E quem está acompanhando o canal aí, se puder contar para nós e a região que você está assistindo aí nossos vídeos. E colocar teu nome bem certinho aí nos comentários. Que nos próximos vídeos nós mandamos um forte abraço para você. E vamos pelhar com a carpida aí, pessoal. Mais um. Agora é. Já é 9 horas da manhã. E. Vamos peleando. É ruim de carpia que é muito terrão. O terreno muito terrão se não. Não rende muita carpia. Mas é. Vai devagarzão, mas. De gavar nós limpamos a lavoura. Aí já limpamos seita aqui. Vamos ver o que nós conseguimos fazer hoje. No dia de hoje, na carpida da lavoura. Mas isso aí vai uns par de dias para limpar tudo. Mas é isso aí, pessoal. Vamos trabalhar e depois nós mostramos um pouco aí do nosso serviço hoje da lida da carpida na lavoura de tabaco. Carpido já, pessoal, um eito aqui e já passamos para o lado de cima aqui. Esse outro lado aqui não está tão sujo.
Vamos pegar os capão mais sujos agora. Mas com esse solão aí que tá fazendo, agora o nabo já tá. Já vai morrendo, murchando. E tá marcando tempo bom aí pros próximos dias. Eu acho que vai dar pra nós limpar tudo a lavoura. Agora comecei a limpar aqui. Daí cebolear pra aquele outro lado ali que tá bem sujo. Mas o fumo tá. Tá vindo bem também. Só que temos que limpar agora bem essa lavoura. E. Ficou bom esse murchão de carpi. Aqui pra cima tá melhor do carpi, que a terra é mais forte, não tem tanto terrão. Subi a almoçar agora, pessoal. E depois do almoço, voltemos pra peleia de volta. E tamo na lavoura de volta, pessoal. E vamos pra peleia. Carpi mais esse eito pra cima. Vamos ver se nós fazemos mais um eito pra cima até a tarde. Ele não rende muito a carpi, né? Mas tá ficando bom. Tá ficando ajeitado. Agora que esse solão que fez hoje chegou a murchar os pés de fumo. Também tava, tinha lugar ali que tava o fumo escondido no meio do nabo, que nem ali em cima. Nessa parte aqui, ó. Mas até que. Agora nós estamos em quatro aqui, carpindo. Nós íamos conseguir fazer um eito bom. E acho que vai dar lá, dá tempo aí pra nós. Carpir aí essa semana. Mais um tanto da outra. Parece que não marca chuva. No Rio Grande tá vendo, diz que tá chovendo, mas. Aqui pra nós, aqui no Paraná, tá. Não marca a previsão de chuva, mas às vezes pode mudar, né? Terminado de carpir mais um eito aqui, pessoal. Finalizei mais um eito. E aí como é que ficou. Tá ficando bom o carpido aí. Puxadinho o carpido, mas tá ficando bom. Esse quadro para baixo aqui tá, também tá sujando, mas tá menos. Esse daqui tá. Que tá bem sujo, que é um capão assim. De lá em cima tá mais limpo. Mas tá. Veio aí com força lá. Ele, o produto que eu passei aqui pra. Ele deu uma segurada assim, mas. No nabo assim, ele. Só que ele vem muito tapado, né? Mas amanhã já. Eu acho que nós limpamos mais esse capão aqui. E terminamos esse eito aqui. Eu. E agora, amanhã nós voltamos na lavoura, agora já é 4h30 da tarde, irmão. Carnear um boi lá pro compadre Paulo, né? Mas amanhã eu acho que nós já conseguimos limpar mais um eito. Daí os mais sujos, ainda tem um eito lá pra frente lá que tá mais sujo. Mas aí tá. Até que tá vindo bem o fumo aí, graças a Deus. Mas esse eitinho aqui é um dos mais sujos também que tinha. Aqui tinha um capão também que tava bem sujo. Mas de gavar, irmão. Limpando a lavoura e é bom que agora o fumo já tá. Ele já tá. Já pegou bem, tá grandinho. Salitrado. Daí a hora que ele. Mais um dia aí, se der mais umas pancadinhas de chuva, ele já abafa. E daí é só nós cuidar aqui do meio da linha, passando um herbicida no meio da linha. É isso aí, pessoal. Vou subir e amanhã nós continuamos aí a nossa carpida. Vamos interromper aí um pouco esse vídeo aí que tá passando. Pra mandar um forte abraço aí pro pessoal aí que comentou ali, eu pedi no vídeo anterior ali que comentasse a região aí que tá assistindo nossos vídeos. E teve uns comentários, vamos mandar um forte abraço pra vocês. João Paulo Demétrio, de Mafra, Santa Catarina. Adilson, de Caibi, agora não me lembro se é Santa Catarina ou Rio Grande do Sul, esqueci de marcar aqui. Paulo Semenzato, Mato Grosso. Emerson das Neves, Colombo, Paraná. O canal da família Padilha também lá, de Candelária, Rio Grande do Sul, tá sempre comentando nossos vídeos.
Paulo, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Rudimar, de Vanine, Rio Grande do Sul. E Emers, de Canoinha, Santa Catarina. Um forte abraço aí para todos vocês e pessoal que comentarem no nosso vídeo. E quero agradecer também a todos vocês e pessoal pelo apoio que estão no canal e que estão assistindo e que não comentaram também, mas que estão dando sempre esse apoio para nós de se inscrever no canal. E fica aí, pessoal, agora com o restante do vídeo aí da nossa carpita. E estamos na lavoura de volta aí, pessoal. Vamos continuar carpindo ele já. O pai aqui com a Vilciane e a Sandra vieram cedo. E nós fomos lidar com um serral, boi hoje cedo lá. Agora que estou chegando na lavoura aí. 10 horas já. Agora. E vamos cebolhar a carpi. Aqui é o capão, que representa que é o capão que estava mais sujo mesmo. Ali para baixo tem umas mudas. Que nós replantamos poucos dias, que tinha fartado. Olha como é que tá. Mas aí tá bonito o fumo. Ele tá no meio do nabo, mas ele tá. Tá bom. Mas é isso aí, vamos. Carpi, oito. Mas é mais ali pra frente, que pra cá já tá. Mas é só as toceiras, onde tá mais tapado aqui. Esse meio aqui, assim. Ah, vamos pra lida, pessoal. Mais um dia de. Carpindo a lavoura. Aqui pra cima já tava melhor, carpinho, vamos ver. Não tava tão terremoendo. Vamos ver como é que vai. Aparei mais um eito aí, pessoal, de carpi. Esse aqui tava bem sujo. Vocês viram ali. E mostrar pra vocês aí como é que ficou. Já limpei tudo, sei. É lá no. Pra lá do carro, daí tem um carreador, daí temos que limpar. Agora o último carregador ainda tem aquele mato. Mas já fizemos um bom item. Agora estamos indo primeiro nos mais sujos. E o tempo tá mudando e não tinha previsão de chuva. E isso aí não, se para tarde não vem a pancada de chuva. Agora vamos rebolhar lá para outro item. Mas. Os mais sujos aí, agora tiremos. E agora apareceu o fumo. Tava escondido no meio do napo. E os que nós carpimos pra lá, eu cortei o napo e já morreu. Alguma coisa ou outra vai brotar, com certeza, se der umas pancadas de chuva. Mas o que importa é que desabafemos mais um aí. Agora, irmão. Limpar o resto para lá e daí depois viemos nessa outra baixada aqui. Mas aí já tá mais fácil fazer. Tem alguns outros capãozinhos sem sujo, não é tão parei que nem tava aqui. E agora tá salitrado. Hã? Vamos limpar o outro aí para. Que tá mais sujo daí. E daí o resto é só meio catar a mata. Mas não tinha previsão de chuva, mas não sei não. Sei. Pra tarde não veio umas pancadas de chuva. Esse aqui é o que nós carpimos ontem já. Aí como tá. Já quase secou, não. Dá trabalho pra fazer, mas. Depois de feito fica já bonito a lavoura. Tem nabo nascendo ainda, tá aparecendo aqui. Aqui também tem um capãozinho que tá sujo, mas já é menos. E aqui desse lado o terreno já é mais ruim, né? Carpi meio terrão ainda. Vamos cebolhar para essa parte agora. Tirando essa parte aqui, daí o mais sujo já se foi. Bastante.
Tanto isso, cheiro é bordoado, né? Tá abafado, mais um eito aqui de fumo. Mas aqui tá uma parte aqui bem terrenta aqui, tem que estar picando por cima o nabo. E vamos ver se pra noite não vai chover. Se não chover, nós estamos aí de volta na lavoura amanhã pra fazer mais um eito daí. Amanhã já é sexta-feira, né? Daí acho que esse eitinho aqui que tá mais sujo também apareamos dele, né? Mas demos mais um peguinho pra cá. Já limpemos um bom eito aí de lavoura. Eu acho que se nós parear até ali embaixo, não sei se já não passa da metade. Daí pra baixo eu vou dar uma olhada aí pra baixo pra ver se não tá muito sujo. Daí nós terminamos até ali. E daí cebolhamos lá pro outro lado, né? Mas aqui ainda tem um jeitinho bem sujo. Aí pra baixo ele vai ficando mais limpo. Aqui que nós já carpimos ontem. Ó. Morreu bem o nabo. Mas é isso aí, pessoal. Finalizando mais um dia de trabalho por aqui. O tempo brusco hoje. Começou uns pingos aqui, mas acho que chover não vai. Mais uma ponta ali que tem um pouco de nabo. Nabo tem por tudo os terrenos, mas tem que ir tirando o primeiro lugar que tá judiando mais do fumo. Mas vamos ter que passar por tudo a lavoura, limpando. Vamos ver amanhã se nós vimos pra lá ou descemos pra esse eito aqui. E vamos ver se a hora que chover, eu fui pegar essa salita aqui, levar e dar uma ajeitadinha. Se for preciso mais pra frente, nós põemos um pouco de adubo. É essa área aqui que eu plantei agora é a primeira safra que eu tô plantando. Meu sogro plantou nessa área aqui já faz uns 5 anos atrás, mas eu é a primeira safra que eu tô plantando aqui. Vai lá pra cima já, mas é aqui também tem, mas aqui pra baixo tá mais limpão. Talvez nós vamos limpar ali e mais um eito até por aqui mais ou menos. Talvez já paremos eito, vamos ver. Só que é, temos que ir pegando primeiro onde tá mais necessário pra limpar primeiro esses eitos mais sujos, depois vai limpando esses outros aí. Cortando nada, aqui também, tá meio tijolamento o terreno. Dá uma olhadinha ali do outro lado pra ver como é que tá aí. Subir pra casa também. Aqui também tem uns capão bem sujo e abafado. Ali pra baixo, uns eitos. Aqui nessa feita aqui já a terra é melhor pra carpir. Tem uns terrão aí, mas ainda desmancha, não. Bater inchado. Até tem uns perfumes melhor aqui também. Esse terreno aqui é bem misto. Tem vários tipos de terra. Pelo menos 4 tipos de terra tem nesse terreno. Aqui pelo jeito vai ser melhor de carpir. Mas é isso aí, pessoal. Encerrando mais um vídeo por aqui. Agradeço a todos vocês que ficaram até o final desse vídeo. Estão dando esse apoio pro canal. E vamos seguindo, pessoal. Mostrando um pouco da nossa linha pra vocês. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.